estávamos estudando as aves num parque em Carazinho, que é o Parque Natural Municipal de Carazinho, e depois de ter estudado algumas marrecas, pica-paus, outras aves, de repente aparece uma ave vermelha e verde. E nós não conhecíamos de que ave é essa aí, não é? Aí, conversando com alguns funcionários do parque, disseram: olha, isso aí é um papagaio, não é? E na época nós não tínhamos a ideia de que haveria papagaios no Rio Grande do Sul. Para nós, papagaios eram animais do Pantanal, da Amazônia, mas fomos atrás e, de fato, se tratava de um papagaio, que era o papagaio Xarã. Mais ou menos naquele mês, no jornal Zero Hora, sai uma notícia de capa de que os papagaios Xarã, que se reuniam na Estação Ecológica de Aracuri, hoje município de Montes Capões, haviam desaparecido de lá. E aquilo nos provocou de: bom, alguns estão aqui em Carazinho, no Parque Municipal. E daí nós começamos toda a investigação, viajamos até essa estação ecológica, lá no município de Montes Capões, e daí então ficamos sabendo que lá tinha uma reunião de cerca de 10, 15 mil papagaios na época do pinhão. E digo: olha, 10, 15 mil a gente não sabe, mas uns 300, 500 papagaios estão aqui todo dia no Parque Municipal de Carazinho. Mas quando foi uma certa época, aí janeiro, fevereiro, aqueles 500 que estavam no parque também desaparecem. Seguimos o estudo com as aves lá, e quando foi pelo mês de julho, agosto, os papagaios novamente reapareceram, não é? E aquilo começou a se repetir. Depois de 2 anos de buscas, nesse período sempre, resolvemos entrar numa estradinha de chão ali na época, que indicava com uma placa o município de Urupema, não é? E daí a satisfação nossa, até era a professora Nemra que estava nessa expedição, de repente observaram 17 papagaios de charão, né? Aquilo foi uma alegria muito grande. E daí nós começamos a perseguir esses 17, dia após dia, até que chegamos no local onde eles se reuniam, e lá estavam então em torno de 12, 15 mil papagaios. Não é? E, ou seja, nós finalmente havíamos descoberto o que estava acontecendo com os papagaios que se reuniam na Estação Ecológica de Aracuri, em Montes Capões. Eles estavam se reunindo, então, em Urupema. E daí logo veio a pergunta, em pesquisa sempre é assim, não é? Por que eles deixaram a Estação Ecológica de Aracuri e trocaram pelo Planalto de Santa Catarina, nessa região? E não demorou muito para nós entendermos que, no entorno da Estação Ecológica de Aracuri, já não haviam sobrado mais muitas araucárias. Então, nós tínhamos algo novo na vida silvestre aí no Brasil. O papagaio trocou de área de alimentação, o que para ele foi algo fundamental, porque garantiu a sobrevivência dele.